existem. Olha só, semana começando aí com feminicídio, né? A Polícia Civil prendeu em flagrante um homem de 35 anos que atirou em sua ex-namorada de 19 anos dentro de um salão de beleza. A jovem aguardava para ser atendida quando foi surpreendida pelo agressor, que efetuou 2 disparos contra ela. Na verdade, foi uma tentativa de feminicídio, né? Acabou atingindo ela na região dorsal. O autor fugiu do local em seu veículo e, graças as imagens do sistema de monitoramento do salão, a polícia conseguiu identificar o autor e o veículo utilizado na fuga. O carro foi encontrado abandonado no setor Bougainville. Após várias diligências, o homem foi localizado na casa de um familiar. Com ele, a polícia apreendeu a arma de fogo usada no crime, 4 munições intactas e 2 estojos deflagrados. A vítima foi socorrida e levada ao hospital. O agressor agora enfrenta acusações de tentativa de feminicídio. A polícia continua investigando o caso. Nicole, é com você.